Questão de número 1. Nos conformes do Código de Trânsito Brasileiro, o que é catar dióptrico? Letra A. Aparelho destinado à medição do teor alcoólico no alveolar. Letra B. Luz do veículo destinada a indicar sua presença, bem como sua largura. Letra C. Todo cruzamento de nível entre uma via e uma linha férrea ou trilho de bonde com a pista própria. Letra D. Dispositivo de reflexão e refração da luz utilizado na sinalização das vias e veículos. Olho de gato. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Pode pausar o vídeo. Letra D. Dispositivo de reflexão e refração da luz utilizado na sinalização de vias e veículos, que é o olho de gato. É o nome comum. Questão 2. O condutor que deixar de cumprir qualquer determinação da legislação de trânsito estará: letra A, cometendo uma infração; letra B, cometendo um crime; letra C, assumindo o risco de ser condenado; letra D, correndo o risco de ter o veículo apreendido por 30 dias. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra. Letra A, cometendo uma infração. Veja que está falando a questão o condutor que deixar de cumprir qualquer determinação da legislação de trânsito. Então, ele estará cometendo uma infração. Vamos à próxima questão. Questão 3. De acordo com o CTB, a sinalização vertical, placas, é classificada pelos grupos de: letra A, restrição, circulação ou complementação; letra B, comunicação, infração ou destinação; letra C, educação, recomendação ou obrigação; letra D, regulamentação, advertência ou indicação. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra D, regulamentação, advertência ou indicação. Aqui a questão fala de acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro. A sinalização vertical, que são as placas, é classificada pelos grupos de, repetindo, regulamentação, advertência ou indicação. Vamos à próxima questão. Questão 4. Os sinais de trânsito classificam-se em verticais, horizontais, dispositivos de sinalização auxiliar e: letra A, luminosos e semáforos; letra B, semáforos e gestos do agente de trânsito; letra C, luminosos, sonoros e gestos do agente de trânsito e do condutor; letra D, indicativos, sonoros, semáforos e gesto do agente de trânsito. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra. Letra D, indicativos, sonoros, semáforos e gesto do agente de trânsito. Questão 5.
deverão ter suas entradas e saídas devidamente identificadas na forma regulamentada pelo Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Os locais destinados a: letra A, estacionamento ou garagem em geral, apenas. Letra B, posto de gasolina, estacionamento e garagens de uso coletivo, apenas. Letra C, postos de gasolina, oficinas e garagem em geral, apenas. Letra D, postos de gasolina, oficina, estacionamento ou garagem de uso coletivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Postos de gasolina, oficinas, estacionamentos ou garagens de uso coletivo. Veja, pessoal, que está falando aqui a questão diz: deverão ter suas entradas e saídas devidamente identificadas na forma regulamentada pelo Conselho Nacional de Trânsito, que é o CONTRAN. Os locais destinados a... Veja, pessoal, que quando você estiver na dúvida e tiver essa palavrazinha apenas, como está na letra A, vão descartando elas. Não marque aqui, estacionamento ou garagem em geral apenas. Está errado. Tem esse apenas aqui. Aqui na letra B, apenas também. Na letra C, apenas de novo. E a alternativa mais completa aqui, a letra D. Veja que não aparece a palavra apenas. Isso, pessoal, se na dúvida, porque às vezes tem pegadinhas. Cuidado. Vamos à próxima questão. Questão 6. A sinalização terá a seguinte ordem de prevalência. Letra A, as ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Letra B, os sinais sonoros sobre as indicações do semáforo. Letra C, as demais normas de trânsito sobre as indicações de sinais. Letra D, os sinais luminosos sobre as ordens do agente de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. As ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Então, a sinalização terá a seguinte ordem de prevalência. Sempre as ordens do agente de trânsito estão acima de todas as outras normas. Lembre-se, pessoal. Vamos à próxima questão. Questão 7. A figura a seguir, aqui temos a figura, apresenta um gesto usual empregado por agente de trânsito. Este gesto indica: letra A, diminuição de velocidade. Letra B, parada de todos os veículos em todas as direções, qualquer que seja o sentido. Letra C, parada para todos os veículos que venham de direções que cortem ortogonalmente a direção indicada pelos braços esticados, estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento. Letra D, ordem de seguir. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, parada para todos os veículos que venham de direções que corte ortogonalmente a direção indicada pelos braços estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento. Vamos à próxima questão. Questão 8. Em relação à ordem de prevalência para as diferentes formas de sinalização de uma via, a afirmativa correta é: letra A, as normas gerais de circulação e outros sinais prevalecem sobre as normas do agente de trânsito, e as indicações do semáforo prevalecem sobre os demais sinais.
Letra B. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais, e as indicações dos sinais prevalecem sobre as do semáforo. Letra C. As indicações do semáforo prevalecem sobre as demais sinais e as demais normas de trânsito prevalecem sobre as indicações dos sinais. E a letra D. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais, e as indicações dos sinais prevalecem sobre as demais normas de trânsito. Vejam a questão. Pode pausar o vídeo. E a alternativa correta é a letra D. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais, e as indicações dos sinais prevalecem sobre as demais normas de trânsito. Essa é a alternativa correta em relação às ordens de prevalência para as diferentes formas de sinalização de uma via. Vamos à próxima questão. Questão 9. Laura está conduzindo seu veículo automotor em via urbana quando é surpreendida por retenção no trânsito no local. No local existe variada sinalização, inclusive luminosa. Em determinado momento, a condutora do veículo avista uma autoridade de trânsito que faz gestos de desvio do tráfego. Nos termos do Código de Trânsito Brasileiro, tem prevalência: letra A, os sinais luminosos; letra B, as indicações verticais; letra C, os semáforos ligados; letra D, as ordens do agente de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, as ordens do agente de trânsito. Pessoal, já está bem entendido que as ordens do agente de trânsito têm prevalência em todos os outros sinais e outras normas. Sempre as ordens do agente de trânsito está em primeiro lugar. Vamos à próxima questão. Questão 10. A sinalização não terá a seguinte ordem de prevalência: letra A, as indicações do semáforo sobre os demais sinais; letra B, as indicações dos sinais sobre as demais normas de trânsito; letra C, as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo; letra D, as ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo. Pessoal, cuidado aqui na palavrazinha que não. Essa negação não é que faz muita gente errar na questão. Aqui diz: a sinalização não terá a seguinte ordem de prevalência. A única que não tem ordem de prevalência é as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo. Ao contrário, as indicações do semáforo está acima das normas de trânsito. Cuidado aí, pessoal. Questão 11. Qual é a placa curva acentuada à direita? Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Acentuada à direita. Veja que ela está à direita, acentuada porque ela forma um ângulo de 90 graus. Ela está à direita. Vamos à próxima questão. Questão 12. Qual é a placa? Pista sinuosa à esquerda. Vejam as placas.
E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Pista sinuosa, porque várias curvas, chama sinuosa. À esquerda, porque a primeira curva aqui é à esquerda. Então, chama-se curva sinuosa à esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 13. Qual é a placa? Curva acentuada em S, à direita. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Curva acentuada em S. Veja que ela forma um S. E acentuada, porque aqui forma um ângulo de 90 graus. Em S, porque ela forma um S. Veja que esta curva forma um S. Vamos à próxima questão. Questão 14. Qual é a placa? Bifurcação em T. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Bifurcação em T. Veja que já forma aqui a placa a letra T. Então, o nome já está dizendo. Bifurcação em T. Vamos à próxima questão. Questão 15. Qual é a placa? Via lateral à esquerda. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marca a letra A. Via lateral à esquerda. Lateral é esta via aqui, pessoal. E está indo para a esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 16. Qual é a placa? Depressão. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Depressão. É esta placa aqui, pessoal, que tem essa baixada aqui. Chama depressão. Vamos à próxima questão. Questão 17. Qual é a placa? Declive acentuado. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Declive é a descida. Veja que o automóvel está descendo. E acentuado, porque é uma descida muito inclinada. Então, chama acentuado. Declive acentuado. Vamos à próxima questão. Questão 18. Qual é a placa estreitamento de pista à esquerda? Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Estreitamento de pista à esquerda. Veja, pessoal, que aqui estreita-se à esquerda. Então, chama estreitamento de pista à esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 19. Qual é a placa? Estreitamento de pista à direita. Veja as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Estreitamento de pista à direita. Veja, pessoal, que agora o estreitamento aqui agora é a direita. Direita, veja aqui, está do lado direito.
estreitamento de pista à direita. Vamos à próxima questão. Questão 20. Qual é a placa? Alargamento de pista à esquerda. Veja as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Alargamento de pista à esquerda. Veja, pessoal, que aqui a pista vai se alargar à esquerda. Então, chama-se alargamento de pista à esquerda. Questão 21. Qual é a placa? Alargamento de pista à direita. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Alargamento de pista à direita. A dica, pessoal, é sempre começar olhando a placa aqui no início, de baixo para cima. Então, aqui começava estreito. E aqui, veja que teve um alargamento. Então, é alargamento de pista à direita. Vamos à próxima questão. Questão 22. Qual é a placa? Ponte estreita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Ponte estreita. Veja que esta placa começa com a pista larga e ela vai estreitar aqui dos dois lados. Depois ela vai ficar larga de novo. Esta placa significa ponte estreita. Vamos à próxima questão. Questão 23. Qual é a placa? Bifurcação em Y. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Bifurcação em Y. Veja que está falando aqui em Y. E a placa que forma um Y é esta placa aqui. Cuidado aqui não marcar a letra B. Aqui é uma pegadinha. Esta placa aqui é entroncamento oblíquo à esquerda. Então, a alternativa correta é a letra A. Vamos à próxima questão. Questão 24. Qual é a placa? Entroncamento oblíquo à esquerda. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Entroncamento oblíquo à esquerda. Veja que aqui temos um entroncamento oblíquo à esquerda porque está para a esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 25. Qual é a placa? Entroncamento oblíquo à direita. Veja as placas. Veja as alternativas. Marque uma delas. A alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Entroncamento oblíquo à direita. Veja que aqui temos o entroncamento que está indicando para o lado direito. Vamos à próxima questão. Questão 26. Qual é a placa? Junções sucessivas contrárias primeira à direita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra
Letra C. Junções sucessivas contrárias. As junções são essas pistazinhas menores aqui, laterais. Elas são sucessivas e contrárias. Primeira à direita, porque veja que a primeira aqui, de baixo para cima, é à direita. Vamos à próxima questão. Questão 27. Qual é a placa? Interseção em círculo. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Interseção em círculo. É esta placa aqui, com estas setas formando um círculo. Vamos à próxima questão. Questão 28. Qual é a placa? Confluência à esquerda. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Confluência à esquerda. Cuidado não marcar a letra D. Aqui é entroncamento oblíquo à esquerda. Confluência fica ao contrário. Veja que é à esquerda também, mas está ao contrário. Então chama confluência à esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 29. Qual é a placa? Confluência à direita. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Confluência à direita. Veja que é diferente do entroncamento. Entroncamento está para cima. Já a confluência está para baixo. Vamos à próxima questão. Questão 30. Qual é a placa? Semáforo à frente. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Esta placa aqui é a placa semáforo à frente. Questão 31. Qual é a placa? Ponte móvel. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Ponte móvel. Questão 32. Qual é a placa? Obras. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Veja que a placa aqui de obras mostra um homem trabalhando. Então ele está em obras. Ela também tem uma cor mais alaranjada. Questão 33. Qual é a placa? Mão dupla adiante. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Mão dupla adiante. Ela é uma placa que tem duas setas, uma para baixo e outra para cima. Vamos à próxima questão. Questão 34. Qual é a placa? Sentido único. Veja aqui as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Sentido único. Esta placa com uma seta indicando o sentido único. Vamos à próxima questão. Questão 35. Qual é a placa? Sentido duplo. Vejam
as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A, sentido duplo. Esta placa com estas setas, uma para a direita e outra para a esquerda, formando o sentido duplo. Questão 36. Qual é a placa? Trânsito de tratores ou maquinaria agrícola? Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Veja que aqui tem uma placa mostrando uma pessoa que está dirigindo um trator. Então, é a placa trânsito de tratores ou maquinaria agrícola. Vamos à próxima questão. Questão 37. Qual é a placa? Trânsito de ciclistas. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Trânsito de ciclistas. Cuidado na letra A. Esta placa é passagem sinalizada de ciclista. Trânsito de ciclista é a letra B. Vamos à próxima questão. Questão 38. Qual é a placa? Área com desmoronamento. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Área com desmoronamento. Veja aqui que tem esta área aqui que mostra um desmoronamento. Vamos à próxima questão. Questão 39. Qual é a placa? Pista escorregadia. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Esta placa aqui é pista escorregadia. Questão 40. Qual é a placa? Projeção de cascalho. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Projeção de cascalho. Veja que o pneu do automóvel aqui, desse veículo, está em projeção de cascalhos. Então, a alternativa correta é a letra C.